Fala galera, bem-vindo ao canal O Apotecário, seu canal exclusivo de resenhas da perfumaria de nicho. Hoje um top 10 perfumes de nicho de couro. Demorou, mas chegou. Só já tinha um tempo já pedindo algumas resenhas aí, algumas indicações. Os melhores perfumes de couro aí, na minha opinião. Lembrando que essas resenhas, esse top 10 aí, envolve sim um aspecto técnico, mas claro, sempre tem alguma coisa pessoal. Com certeza aí no top 10, alguma coisa você vai achar que vai te interessar. O couro é uma das primeiras notas aí da perfumaria. De acordo aí com a moda do século 16, as luvas eram perfumadas aí com óleo, almíscar, âmbar, para mascarar aí o aspecto animálico. Existem vários tipos de couro espanhol, couro russo. Não vou entrar na profundidade sobre o tema couro, porque esse vai ser um outro vídeo isolado que farei conversando sobre o couro, conversando sobre o oud, conversando sobre o musk. Ali abordarei esse tema na profundidade. Hoje o couro muitas vezes é substituído pela bétula, que tem um leve toque esfumaçado. A bétula inclusive servia para perfumar o couro. Hoje na perfumaria é muito usado. Abordarei aqui 10 melhores perfumes de couro na minha opinião. Lembrando que o couro tem várias facetas. Tem perfumes que vai o ingrediente de couro, mas na sua plenitude ele não é de couro. Aqui são perfumes que realmente a nota que se destaca, pelo menos no meu nariz, é a nota de couro. Obviamente tem alguns coadjuvantes ou figurantes por trás, geralmente a íris, o castório, etc. Mas na sua plenitude, são perfumes à base de couro, onde o couro ele aparece na sua totalidade. Lembrando que os perfumes desenhados aqui, abordados aí pelo canal O Apotecário, aqui no nosso clube, todos esses perfumes, a maioria, você vai encontrar lá na Perfume Co. Referência. A Perfume Co é referência de perfume de nicho no Brasil, trabalhando com as melhores marcas, Zerjoff, Spirit of Dubai, Roja Parfums, sempre com excelente atendimento às melhores marcas, trazendo perfumes de alto luxo aí para o Brasil. Lá você vai ver frascos, também discovery sets da casa, amostras oficiais da casa, disponibilizam também de decantes, perfumes extremamente diferenciados. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Manda uma mensagem privada, certamente o pessoal da Profumo vai ter aquele perfume especial que vai te agradar. Foi, se necessário, uma parceria. O pessoal sempre vinha perguntando, falando aonde comprar perfumes de nicho. Atendimento impecável, nota 10. Certamente você vai encontrar o que deseja. Perfume Co, referência de perfumaria de nicho no Brasil. Também mando um convite lá pro grupo do Facebook Tribunal Perfumado, grupo específico da perfumaria de nicho no Brasil. Mando um convite lá. Pode me chamar em box. Meu nome é Diego Silva, mas conhecido como O Bardo. Tenho o prazer de falar, de te indicar. Pode me chamar inbox no privado. Nós não somos uma ilha. Se você tem algum perfume para me recomendar, recomende. Pode me chamar, na medida do possível eu vou lhe atender. Gosta de leitura? Tem um blog do Bardo. Acesse lá, Sim Diz O Bardo. Não se esquece também de se inscrever no canal. Como que vai ter mais vídeos se você não se inscreve no canal? Se inscreva no canal, dá aquele apoio ao canal. Com certeza mais novos vídeos virão, belas indicações para que você não possa errar. Da perfumaria de nicho exclusiva na sua totalidade, perfumes diferenciados. Dá um joinha aí, vamos ao que interessa. Décimo, Tuscan Leather, Tom Ford. Aqui a nota de couro é bem destacada, uma nota defumada de couro, esfumaçada, bem potente, extremamente original. Pois vem a nota de fruta aí, bem frutado, com a framboesa por trás. Perfume extremamente sexy, romântico, ao mesmo tempo é sóbrio. Existem algumas vertentes aí, perfumes de Mari Godolf, outras marcas aí de contratipo, que imitam o Tuscan Leather. Mas pra mim não tem igual. Realmente Tom Ford acertou nesse maravilhoso perfume. Couro com framboesa. Nono, Italian Leather, Memo Paris. Uma beleza, incrível perfume de couro. Um destaque aí pra essa nota de tomate no perfume. Maravilhosa construção. Na minha opinião, um dos melhores aí da casa Memo, se não for o melhor. Couro aí esfumaçado, couro de estofado. Apresenta o tabaco aí, leves nuances doces. Combinação extremamente interessante. Uma proposta bem extremamente original de couro. Essa mistura de couro, baunilha e tomate. Extremamente equilibrado, maravilhoso. Oitavo, Cuir Ottoman, Parfum d'Empire. Couro íris aqui são os protagonistas principal. Perfume bem macio, extremamente equilibrado. Você gosta aí da linha Dior Homme, Parfum, Dior Homme Intense. Essas nuances de couro com íris. Aqui é o ápice. Excelente construção. A prima indiscutível à base de couro. O perfume pra mim é perfeito, pois a baunilha entra em cena, maravilhoso. Sétimo, Cuir Mona Diorio. Senhores, acho que devia estar até
um top 3, um top 4 isso aqui. Bem, couro esfumaçado, animálico, extremamente natural, que é uma aula de perfume de couro, extremamente formal, perfume bem seco, mas a coisa toda vai ficando um pouco mais cremosa, extremamente original. Esse couro você deve tentar. Ele é botas de couro com cigarro, extremamente realista. Esse merece. Ridículo de tão bom. Sexto, Destrier, House of Matriarch. Ai, que maravilha. Sabemos que a casa aí não tem bombas, os perfumes não são tão potentes, os desempenhos são medianos, mas a naturalidade, a construção desses perfumes, sem palavras. Destrier é um dos melhores perfumes de couro já feito. Me representa aí um estábulo medieval. Até crina de cavalo, até óleo de crina de cavalo tem no perfume. Leves toques fumaçados, feno, algumas flores exóticas. Perfume até complexo, extremamente bem construído. Quinto, Fetish, Roja Parfums. Vendo a coisa pro aspecto mais técnico, que construção maravilhosa esse perfume. Musgo de carvalho, castório, couro. Minha opinião, é um perfume bem desafiador, não é para qualquer um. Tem que gostar extremamente da nota de couro. Perfume que tem várias facetas, várias evoluções, complexos, notas ultra realistas, quente, leves toques esfumaçados, carregado no musgo de carvalho com essa nota de couro. Desempenho aqui não é 10, é 11. Fetish certamente tem que ir para sua prateleira. Quarto, Spirit of Dubai, Meidan. Meidan foi uma grata surpresa, um dos melhores perfumes de couro que eu já cheirei. Meidan leva uma proposta aí. Mais couro refrescante, não tão refrescante assim, mas tem uma vibe refrescante. Que o couro tem aquela pegada mais verde, leves toques de tabaco, oud, inspirada nos campos reais aí dos cavalos. Um couro sob medida, outro campeão que não pode faltar. Terceiro, Great Britain, Roja Parfums. Se fosse escolher um perfume de couro, o único perfume de couro, talvez seria esse. Ridículo. Ridículo esse perfume de tão bom. Que perfume opulento, cheira caro, extremamente exclusivo. Cor aqui é uma pegada estilo vintage, uma evolução de Cuir de Rousse da Chanel. Na minha opinião, com materiais mais sofisticados, tem aquela pegada, não são parecidos, mas tem aquela pegada extremamente profundo. Apresenta algumas flores violetas, talvez. Os toques de âmbar por trás, extremamente elegante. Senhores, sem palavras. Segundo, Amber Cuir Sutan Pacha Tars. No mercado mundial, muitas das vezes se tem uma certa intolerância sobre perfumes a Tars. Julgam ter muita profundidade, sofisticação, beleza, mas o desempenho dos Atars sempre deixam a desejar. Você que é uma casa com desempenho em perfumes a Tar, Sultan Pacha Tars. Ambre Cuir é o néctar dos deuses, é o pináculo da perfumaria em matéria de couro. Notas completamente harmoniosas, aspecto técnico impecável, totalmente equilibrado, potente, perfeição em uma garrafa. O mais delicioso perfume de couro e âmbar do mercado, esfumaçado. Isso não é nota 10, é nota 11. Sultan Pacha Tars, ponto fora da curva. Primeiro lugar, Rome Zerjoff. Em opinião, dos melhores perfumes de couro, se não o melhor. Que entra aquele couro emborrachado, com aspecto de látex. Depois a coisa vai começando a ficar um pouco mais esfumaçada. Ela começa a ficar esfumaçada, já sinto o toque floral da íris. Mas aqui é o orris, a parte mais nobre aí da íris. O couro vai ficando cremoso. Os figurantes entram por trás, mas o couro emborrachado sempre está mais presente. O couro cremoso, extremamente potente. Desempenho aqui na nota 10, na nota 11. Complexo, primoroso, majestoso. Quando usa esse perfume, parece que estou entrando aí no jatinho executivo da Embraer. Zerjoff Home, sofisticação, alto luxo. Um perfume sóbrio, clássico, mas não vovô. Moderno, sofisticado. É o principal perfume de couro da nossa galáxia. Esse foi meu top 10 perfumes de couro de nicho. Um abraço perfumado e até a próxima.